aí, galera? Beleza? Olha só, hoje a gente vai mostrar um jogo que é bem legal no jogo agora. Olha só, tem um mapinha aqui. Eu sou o carinha ali da esquerda, tá vendo? Tchum, fui pra direita. Vou escolher. Continue. Barra de espaço. Beleza. Então é muito simples. É só pra cima, pra esquerda e pra direita. E barra de espaço. Só. Ah, duvido, Arthur, que tenha um jogo que seja legal desse jeito. É, cara, ó. Dá uma olhada. Como que funciona? Eu tenho que cair em cima desses carinhas, ó. Cair em cima do Ranger, aperto pra baixo, tcharam, transformei no Ranger. Quando eu aperto a barra de espaço, eu solto a flecha, que é o poder do Ranger. Beleza. O jogo ele é meio limitado, mas é muito legal até por causa disso. Se você cair em cima dos baús, você pega o baú, o que tem dentro do baú. E aí se você fala assim, ah, quero trocar aqui pro mago. Aperta pra baixo no mago e você vai virar o mago. Ih, deu uma travadinha aqui. Não era pra estar dando uma travadinha. Beleza, ó. Ah, ele pula bastante até, né? Ó, e você pode pular nos adversários também. Cada carinha faz uma coisa, ó. O mago. Vamos pular em cima da cabeça dele? Beleza. Ó, ele me acertou, então eu perdi a habilidade que eu tinha do carinha. Hadouken! Ó, vamos ver o que faz o paladino. Paladino. Ah, ele quebra as coisas que estão embaixo. Beleza, Ranger, você quer ver? Quer. Então pula e solta a flecha. Ih, ele pula pouco, Ranger. Quase acertei ele, hein? Qual mais, cara? O Bárbaro. Vamos ver o que faz o Bárbaro. O Bárbaro é muito bruto, né? Ah, ele mata os caras só de encostar. Paladino quebra as coisas. Tem um outro cara que eu queria mostrar, que é o... É o Ranger, não? Ó, saída. Tcharam, passei de fase. Acho que é o ladrão que ele se teletransporta pra alguma parte do mapa. Que será isso? Vamos lá. Agora eu posso ir pra direita, que é o vulcão, ou pras colinas? Pro vulcão. É, eu sou um cara muito destemido. Lembrando que esse jogo aqui é só você entrar no youtube.com/tvgameover, que já tá disponível pra você no jogo agora. Beleza, aqui. Pega o fogo? Sei lá. Olha que diferente, cara. Ó, pegar um dinheirinho. Eu quero pegar o Ranger. Nossa, eu não peguei... Não consegui nenhum personagem ainda. Isso não é bom. Cadê os personagens aqui? Eu acho que eu tava num jogo bem fácil aquela primeira fase lá. Ó, eu tinha que ter... Vai, Bárbaro. Isso, peguei o mago, pelo menos. Dei um Hadouken, matei todo mundo. Vamos ver o que, que tem nesse baúzinho. Outro Hadouken! Ah! Hadouken! É meio perigoso você pegar esses... Essas caixas... Por quê? Que você pula em cima delas, elas quebram. Vamos pegar o Ranger, vamos! Power Ranger. Muito legal esse tipo de jogo. Você achou ruim? Não é ruim não, cara. É muito massa. Eu achei bacana por quê? Pela jogabilidade diferente. Opa, peguei o Tiff. Ó, o que ele faz? Ele se teletransporta pra algum lugar, ó. Ihu! Você tá em perigo? Se teletransporta. Massa, né? É mais ou menos isso, cara. Esse é o Vertical Drop, um jogo, um dos mais legais que eu vi nos últimos tempos aí de jogo de flash que a gente colocou no jogo agora. E lembrando, vai pegar... Ah, perdi a... Nossa, e agora? Ah, tem várias saídas na fase. E dá pra pular na cabeça das pessoas também, igual o Mario. Beleza. Lembrando que esse jogo saiu pra PC também. Acho que tá na Steam, se não me engano. Massa, né? Vertical Drop. Entra lá no Jogue Agora no youtube.com/tvgameover.